Liguei para o escritório. Disseram que havia saído. Não quis incomodá-la. Não incomoda. Só presumi que fosse ficar na cidade de novo. Tem um prato no forno. A menos que não tenha fome. Não tenho. Já volto. Não se mexa. Enchantment pour out of every door. No, it's just on the street where you live. Oh, the towering feeling just to know. De hoje, um talk show em animação que ironiza as personalidades das colunas sociais. Gatonas e gatunos! Vencedor em Cannes, destaque da Mostra de São Paulo, conversamos com o diretor de A Terra e a Sombra. Pero también quería hablar de un problema muy grave del lugar que vengo, que está ligado al cultivo de la caña de azúcar. Para nossa felicidade, aqui no estúdio tem Cida Moreira com um álbum novo. E tanto eu tenho para dizer. Se eu só pudesse te olhar. Bem-vindos ao Metrópolis. Glaurosérrimos telespectadores da TV Cultura, aqui é Atayu Menezes, apresentador do Rise Society, o programa mais chique do YouTube. Em nosso canal, entrevistamos semanalmente as celebridades mais hollywoodes do Brasil. E agora, recebo o glorioso Metrópolis, esse programa que é um luxo! Vamos mostrar um pouquinho dos bastidores com a minha equipe brilhantérrima. Eu nunca! Rola o VT! Como é o processo de criação de uma animação? Porque é bem longo, né? O processo de criação de animação é bem longo, é bem artesanal, envolve muita gente. E quando a gente tá falando ainda de série, é maior ainda. Olá,
turbinados e acéfalos! Hoje recebo para um gostoso bate-papo essa deliciosa escultura de gel. Ficamos sabendo que passaste por momentos sombrios. Como é que surgiu a ideia de criar, né, o High Society? O High Society surgiu de um curta-metragem, né, que foi feito em 2009. Sou de Ribeirão Preto. E lá é muito comum, assim, esses programas de colonismo social. Aí, pra série, a gente expandiu isso pras grandes celebridades do país. O que você ficou fazendo depois que morreu? Bom, eu fiquei vendo os melhores momentos do Nelson Piquet. Eu tenho essa fama de bonzinho, mas sempre quis ser escroto que nem ele. Bafão, meu ídolo! Qual é o ponto de partida? Bom, a gente começa a partir do roteiro. E a gente escolhe quem vai ser o convidado da semana. É, a gente escolhe a voz, né? A gente tem um trabalho todo bem bacana, assim, de casting e dublagem. Depois que a gente tem o roteiro escrito e as vozes gravadas, a gente parte pra uma etapa que é a etapa de Animatic. Stop! A concorrência usa droga! Gole, não tem coca! Gole, não tem cola! Que momento é esse agora? O que você tá fazendo agora? É, então, é... Todo episódio tem locações novas, geralmente, né? E a partir do momento que o Animatic está pronto, eu me guio através dele para fazer os cenários, locações novas que vão ter. Não só locações, né? Às vezes, objetos que entram em cenas para ser animado também. Depois da ilustração, uma vez que a gente tem o personagem já desenhado, a gente vem para outro departamento, que é a etapa de rigging, né? A gente tem aqui a Mari, ela é responsável por uma parte dos rigs da série, né? E o rig é basicamente, ela vai preparar um material pro animador. E aí eu separo todos os personagens em pedacinhos. Então eu tenho a cabeça, eu tenho o braço, eu separo por braço, por perna e tudo, para que o animador possa mexer tudo direitinho. A partir do momento que a gente recebe todo esse material, a gente tem que organizar, montar toda a cena, né? Uhum. Pra poder começar, então, a dar vida aos personagens, né? A gente tem que ouvir cada sílaba, cada fonema e tentar pegar esses movimentos labiais, assim. Gatonas e gatunos! Um dos mais vistos é o episódio do Camilo Gentinha. Eu, por exemplo, faço uns barulhos de peido com a boca que todo mundo ri, sabe? Uau! Engraçadérrimo. O primeiro episódio, que é do Lair Bolsonaro. E com a patroa? Copula sem fins reprodutivos? Você tá maluco, Otaião? Você acha que uma mulher decente daria pra mim? E eu acho que o mais recente que a gente lançou, que é o do Golinho, também fez bastante sucesso, que a gente lançou na semana do Dia das Crianças. Otaião, Golinho é recomendado pelos melhores dentistas e nutricionistas que precisam de trabalho. Vá ao médico! Beba gole! As pessoas gostam, eu não sei porquê, mas as pessoas adoram ficar fazendo trocadilho com o nome das pessoas, né? É um recurso de humor que dá certo. Adorei o Ataíl Menezes. Você pode ficar ligado na internet que toda semana tem um episódio novo dessa websérie. Mostra Internacional de Cinema. Um dos destaques em cartaz na maratona de filmes em São Paulo é o longa colombiano A Terra e a Sombra. A produção ganhou 4 prêmios no Festival de Cannes deste ano, entre eles o Câmera de Ouro de melhor filme. Este é o primeiro longa do diretor César Augusto Acevedo. O nosso Cunha Júnior conversou com ele. O filme colombiano A Terra e a Sombra é de César Augusto Acevedo, que fala sobre um homem que volta para sua casa no interior da Colômbia, 17 anos depois de ausência daquela família, por causa da doença de um filho, e lá ele tenta curar feridas do passado. Pero también quería hablar de un problema muy grave del lugar que vengo, que está ligado al cultivo de la caña de azúcar y cómo ese falso progreso ha puesto en riesgo la historia, la memoria y la identidad de todo un pueblo que fue arrasado por este cultivo. La casa ella es cercada por aquela plantação de cana-de-açúcar, e fora os personagens, ela mesma tem vida própria, ela é importante para o filme. Pues es una película que habla de la tierra, del valor del arraigo, y que
de cierta manera visibiliza unos problemas provocados por los ingenios azucareros. Entonces, obviamente, estas empresas no querían que se hiciera la película, no nos daban permisos, pues porque no querían que se vieran sus procesos y menos el trabajo de los corteros de caña. Así que nosotros debimos arrendar una tierra privada, cortar la caña y construir la casa para poder contar esta historia. Utilizamos como referencia algunos pintores para los exteriores, sobre todo como Mallet. Tiene un cuadro bien bonito de unas mujeres que están agachadas recogiendo trigo, creo que es espigas. En la película solo hay una actriz profesional, que es el personaje de Esperanza, la mujer joven. De resto era gente que no tenía mucha experiencia y lo que hicimos fue trabajar con Fátima Toledo, una preparación de 5 semanas. No les dimos el guión porque no queríamos que construyeran un personaje, sino que lo que intentamos fue crear lazos emocionales entre estos desconocidos, que se volvieran una familia. ¡Suélteme! ¡Déjeme! Yo he tomado este personaje con todo el corazón. Tem uma cena emblemática que é da queimada do canavial. E eu sei que foi muito importante para você e para a equipe. La quema de la caña de azúcar hace parte del proceso de cultivo, pero yo quería usar este proceso como para hacer un clímax dramático en la película. Y era una escena muy compleja porque era quemar un campo de caña que rodeaba completamente una casa. Era muy peligroso, pues, para el equipo, y era obviamente una toma única. Y fue un reto muy grande el que nos propusimos como para lograr este final y sobre todo lo que debía transmitir. Es una película con pocos diálogos porque es la historia de una familia rota que no puede expresar sus sentimientos más profundos a través de palabras, ya que vivimos también en un mundo donde constantemente estamos como invadidos de imágenes una tras otra y no tenemos el tiempo de pensar, de sentir. Y esta película lo que trata es que realmente tengamos la oportunidad de acercarnos a otros. Agora, o dilema de quem é assalariado. Final do mês, dinheiro tá mais curto, e aí? Sem dinheiro no bolso, o que você vai fazer no fim de semana? Prestar atenção nas dicas do Metrópolis, por quê? Porque você pode aproveitar esses dias de folga sem gastar nada. Viver em vão, quanto se vão, perdi as contas na depressão. Amanhã tem rap no Céu Parque Ayanguera, que fica em Pirituba, Zona Oeste. O show é da família Nada Consta, a dupla de irmãos Dustin MC e Matheus Sá, a partir das 8 da noite. Prefere um ritmo mais regional? Tem a apresentação do mestre Sebastião Biano no Teatro Flávio Império, em Cangaíba, Zona Leste. Aos 96 anos, seu Sebastião é o último remanescente da formação original da banda de Pífanos de Caruaru. A partir das 8 da noite, vai sacudir o público com as músicas do álbum Sebastião Biano e seu terno Esquenta Mulher. A nova geração da MPB tem representante na agenda. O pernambucano Lira vai se apresentar no domingo, às 18h, no Centro Cultural São Paulo, ao lado do metrô Vergueiro. É só retirar o ingresso na bilheteria com 2 horas de antecedência. Se o senhor não tá lembrado, dá licença de contar. Por falar em música popular brasileira, a cidade de Ilha Solteira, no noroeste do estado, recebe nesta semana um festival de MPB. A programação começou na quarta, mas ainda tem Demônios da Garoa nesta sexta. Nunca diga não pra mim, eu não vou poder. E a banda mais bonita da cidade, no sábado. O festival segue na próxima semana. Descansar sem o seu sim. Quinta, 11h30 da noite. Para ele, é trabalho. Para os outros, muita diversão. Yoichi Nomura, um pirotécnico. Mestres em sua profissão.
Você já parou para pensar como é que você vai estar aos 85 anos? Vamos lá, feche os olhos. Imagina como é que você chegará lá. Você vai estar praticando esporte? Trabalhando? Distribuindo alegrias? Participando ativamente da sociedade? Aposto que ninguém se imaginou no hospital geriátrico. Mas para evitar isso, a gente tem que planejar. Muita gente imagina que a gente só envelhece quando se aposenta. Mas, na verdade, a gente começa a envelhecer praticamente quando nasce. Então, vamos começar a pensar logo, começar desde hoje. Afinal, a gente vai viver mais 30 anos do que os nossos avós. É muito tempo e dá para fazer muita coisa. Ou você pretende ficar lendo jornal e fazendo tricô? Vamos lá, fecha o olho. Imagina. Nesta quinta, não perca uma incrível viagem pela história do Brasil no coração de Minas Gerais. Sejam bem-vindos à cidade do Cerro, sejam bem-vindos ao Museu Casa dos Outonos. Quinta, meia-noite e meia, no Conhecendo o Museu. O cinema faz a grande festa em São Paulo. 39ª Mostra Internacional de Cinema. De 22 de outubro a 4 de novembro, participe. Um mundo de filmes para você. Consulte programação e classificação indicativa dos filmes em www.mostra.org. Agora você pode assistir ao programa Roda Viva ao vivo no seu celular e participar de enquetes, acessar as melhores entrevistas, interagir com as redes sociais onde e quando você quiser. Baixe o aplicativo disponível para iOS e Android. É grátis. É mais informação na palma da sua mão. Se preferir, você pode ver o programa ao vivo pelo YouTube. É só se inscrever no endereço www.youtube.com/RodaViva. Ele é um dos artistas mais reconhecidos pelo público. Estou aqui no estúdio, acabei de gravar o programa Persona em Forma. Olha, vocês todos vão assistir. Eu estou contando a minha vida, o meu lado ator, um tempo de teatro, de cinema, de televisão, de novela e tal. É um punhado de causa de verdade aí para vocês assistirem. Próxima terça, 11h30 da noite, Rolando Boldrin no Persona em Foco. Tamo aí, vamos lá. Cida Moreira tem álbum novo para mostrar pra gente. Cada música em Soledade, que é o nome desse disco, tem um registro especial na vida dela. No repertório, os compositores preferidos, novos parceiros, canções da infância, canções que marcaram momentos importantes para ela ou que provocaram sensações que a Cida se lembra até hoje. Música que emociona. Cida Moreira, Metrópolis. Sol acordou o dia e o dia já levantou. Acorda, meu amor, a usina já tocou. Acorda, é hora de trabalhar, meu amor. Acorda, é hora, o dia veio roubar teu sono cansado. É hora de trabalhar, o dia exige o suor e o braço pra usina do dono do seu cansaço. Acorda, meu amor, é hora de trabalhar. O dia já raiou, é hora de trabalhar.
bom dia, até logo, meu amor. Cida Moreira no Metrópolis. Querida. Que linda essa música. Essa música é muito antiga, da Nana e do Gil, do Festival da Record, 67, que eu estava lá. Você estava na plateia, estava lá, ouviu Nana. E Alice Caim falou assim para mim, só você para gravar essa única música que minha tia fez até hoje. Eu tenho muita paixão por essa canção. Bom, a gente está aí num exemplo de como foi a escolha do repertório desse disco. Exatamente. É uma música que você ouviu no festival, a Nana cantando a única ou uma das poucas que a Nana fez? Acho que é a única, parece que é a única. E o seu disco tem cada uma das músicas, tem uma história. Agora, como é que é escolher isso? Foram alguns... Qual o seu caminho? Né? O caminho foi fazer aquele brainstorm, porque a ideia central desse disco era falar sobre o Brasil. Né? Fazer uma viagem, percorrer o Brasil, e um Brasil que está dentro de mim como artista, da minha história. Então, a Viola Quebrada, do Mário de Andrade, é a primeira referência de 1928, dessa grande música brasileira. Então, vim caminhando até o contemporâneo, que é aquela parte final do disco, que é a música Taiguara, o Construção, a música do Joelho de Porco, A Última Voz do Brasil, e o Pulso dos Titãs. Então, eu vim caminhando dentro do universo poético, político no melhor, da melhor maneira de falar essa palavra hoje, que é complicada de você falar, fazer uma coisa política, né? Mas é uma viagem de uma cidadã brasileira que é artista e que tem referências de todo tipo de coisa, porque eu nasci em São Paulo, fui criado no interior, eu tenho referências assim muito grandes e muito diversas de formação e de cultura, graças a Deus. Não, referências também, você é uma atriz também, você tem essa relação com o instrumento também, isso também, tudo isso é importante. Apesar de tudo isso, eu já ouvi você falar algumas vezes que as letras, as palavras é que te chamam a atenção, é o que te chama para a música. O texto para mim, é um disco que, assim, é a palavra que é a coisa mais importante, a palavra brasileira, a palavra dos autores, a palavra em si, né? E aí, claro que num significado também poético, né? E de grandes compositores, que a gente no Brasil é um universo que não tem fim. E você, a gente tem que reclamar alguma coisa, pensando na nova geração, no que as pessoas ouvem? Não, você é... Eu não reclamo de nada. Eu acho que cada geração tem um papel. Eu sou muito fã dessas novas gerações, entendeu? Eu acredito muito neles. Acho, inclusive, que em termos brasileiros, artísticos, a vida deles hoje é muito mais difícil do que foi quando eu comecei a cantar nos anos 80. Por quê? Eu acho que está tudo muito mais difícil. É muito mais difícil você fazer um buraco para você passar por um túnel que vai levar alguma coisa. Então, a gente tem... Eu tenho uma admiração por essa geração. Gosto muito de muita coisa, ouço tudo. E não quero ficar restrita à música que foi eleita por mim, né, na minha juventude, a música do meu tempo. Isso aí, para mim, eu não gosto desse pensamento, não comungo com ele. Tanto que nesse disco, que tem memórias fortes, tem também essas parcerias novas, esses novos compositores. É porque, por exemplo, o Forasteiro, do Petit, do Hélio, já é uma memória minha de 2010. Você tá entendendo? Tá na sua história já, né? A música do Nico, Nikolaevsky, Picolé, é uma memória minha do fim dos anos 80. Quer dizer, memória não tem que ser só memórias antigas. Você pode ter memórias de coisas que aconteceram há pouco tempo e elas são importantes para você, entendeu? Quando você... A gente não mostrou a capa do disco ainda. Eu tirei até o encarte na mão. Eu mostro para onde, gente? Para dois. Essa aqui, ó. Olha aqui, que esse bibelozinho aí, olha, fica no piano da Cida Moreira mesmo. E eu vou mostrar, ó, mais uma, que é uma foto que ela fez. E essa foto aqui você fez durante as filmagens... Do Deserto. Do Deserto, que é um filme do Guilherme Weber, que já vai acabou? Vai estrear em janeiro. Já vai estrear... Finalmente. E é um filme também que fala um pouco desse fazer artístico, da vida O Deserto artista, é uma trupe de artistas no final do século XIX, que percorre o interior do Brasil,
Brasil, uma trupe decadente que vai perdendo, morre o leão, morre a galinha, morre, e eles percorrem o sertão do Brasil se apresentando para ninguém. Então, é assim, é uma metáfora do que é ser artista no Brasil, né? Ah. E é um elenco extraordinário de 8 atores, um filme épico, extraordinário. E essa nós filmamos nessa paisagem, que é a Serra de Picotes, no interior da Paraíba. E esse piano nessa carroça era o meu piano. Eu andava pelas estradas em cima desse piano, tocando e cantando. Ah. Carregada. que maravilha, no final das contas. É. A Cida Moreira volta no próximo bloco para cantar mais uma música para gente. Tá certo. Muito obrigada, querida. Pausa para as HQs aqui no nosso programa. A nossa dica da semana vem do Líbano. O Jogo das Andorinhas, Morrer, Partir, Retornar, conta a história de Zeina Abirached, que nasceu em meio à Guerra Civil Libanesa. Em um retrato da infância, Zeina narra o dia em que os pais foram visitar a avó do outro lado da cidade e ficaram isolados em meio a um bombardeio. Zeina e o irmão menor passam a ser cuidados pelos vizinhos. O lançamento é da editora Zarabatana. Se o assunto é polêmico, se gera dúvidas, ele precisa ser discutido. De segunda a sexta, meio-dia e meia, com reapresentação, 1 da manhã. JC Debate, o espaço para você conhecer diferentes opiniões e formar a sua. Olha só, o senhor pode até conferir ali na câmera de segurança. Isso aqui não estava assim, tá vendo? E a senhora quer que eu faça o quê? O senhor não sabe? De acordo com o Superior Tribunal de Justiça, a empresa responde pela reparação de danos e pelo furto de veículos ocorridos dentro do seu estacionamento. Só um minutinho, por favor. Claro. 25 anos do Código de Defesa do Consumidor. A melhor defesa é a informação. Quinta, 11h30 da noite. Para ele, é trabalho. Para os outros, muita diversão. Yoshinomura, um pirotécnico. Mestres em sua profissão. Uma mulher pragmática com uma carreira de sucesso no exterior volta ao Brasil após a morte da mãe para resolver as questões da herança. Ela então conhece um artista plástico que a confunde com a dona de uma galeria. Um equívoco traz à tona um passado comum. Um Passo Atrás, em cartaz às quintas e sextas, no Instituto Cultural Capo Bianco, na rua Álvaro de Carvalho, no centro. Teatro é na cultura. Neste sábado, sob regência de Marin Alsop, Alzesp interpreta grandes obras do compositor brasileiro Antônio Carlos Gomes. Sábado, 9h30 da noite, em Clássicos. O programa Persona em Foco traz em cada edição uma grande personalidade da cultura brasileira. Atores, diretores, dramaturgos de renome falam das suas carreiras e expõem as suas ideias numa conversa franca e divertida. E você que é ator, estudante de artes cênicas ou simplesmente se interessa por teatro, cinema e televisão, pode vir fazer parte da nossa plateia. Inscreva-se pelo site semais.com.br/persona. Você é nosso convidado. Domingo, os grandes nomes da dramaturgia também fazem bonito na música. Dinheiro na mão é vendaval, dinheiro na mão é susto. Neste domingo, 11 da manhã, tem Samba na Gamboa. Sexta-feira tem Cida Moreira no Sesc Pompeia, aqui em São Paulo. Mas ela vai apresentar para vocês agora mais uma música do álbum Soledades. Bom, Metrópolis termina agora. Um beijo e até amanhã. Há uma rosa linda no meio do meu jardim.
dentro dela cuido eu. Quem cuidará de mim? De manhã desabrochou, à tarde foi recolhida, pra de noite ser levada de presente a minha amiga. Feliz de quem possui uma rosa em seu jardim. A minha amiga com certeza pensa agora só em mim. Quando sopra o vento frio e o inverno gela o jardim, eu tenho calor em casa e fico quietinho assim. Feliz de quem tem o seu teto pra abrigar a sua amiga a fugir do vento ruim que deixa gelado o jardim. Bom dia. Seja bem-vindo ao programa. O que você acha de uma queima de fogos de artifício? É muito bonita, não? É linda. Vestir seu kimono de verão e ver fogos de artifício é uma das coisas boas da vida no Japão. Gosto muito. Apesar dos fogos de artifício serem produzidos no mundo inteiro, não há muitos países onde suas cores e suas formas são estudadas com tanto cuidado como aqui no Japão. Você tem razão. O convidado de Mestres em Sua Profissão de hoje é um pirotécnico. Ele é um dos melhores do Japão e já ganhou vários concursos importantes aqui pela beleza dos fogos de artifício que apresenta. Estamos na cidade de Omagari, no nordeste do Japão. Todos os anos, essa cidade realiza uma competição para eleger o melhor pirotécnico do Japão. Essa competição, que tem um padrão extremamente elevado, realiza-se aqui desde 1910. Em 2005, um pirotécnico ganhou o primeiro lugar por 2 anos consecutivos, a primeira vez que isso ocorreu na história da competição. Uma esfera linda composta de 5 anéis de cores diferentes. Todas as cores mudam simultaneamente para verde esmeralda. Aqui está ventando muito. Este é o pirotécnico Yoshi Nomura. Esse expert em fogos de artifício domina sua arte. Este imita um buquê sendo jogado. Este se chama Cosmos Florido. Em 2006, Nomura resolveu experimentar algo que ninguém nunca tentou antes. O mais belo fogo de artifício. Você tem que ter determinação. Cada fogo de artifício tem sua vida.
Eu não tinha nenhuma experiência quando comecei. Os outros eram muito melhores. Cidade de Mito, 120 quilômetros a nordeste de Tóquio.